Bom, estou aqui com o Roque Antônio Matei, né? E o Luiz Fernando Bublis, que são os diretores da Sociesc, né? Que vem da cidade de Joinville fazer um trabalho belíssimo aqui em Criciúma, com certeza. E essa parceria veio fazer muito bem para a nossa cidade, né? Ok. A Sociesc, primeiro, nós temos uma honra enorme em poder contribuir com Criciúma, pois a gente percebe que em todas as regiões do nosso estado há uma deficiência de profissionais, né? E Criciúma nos acolheu muito bem para que a gente pudesse trazer toda a Sociesc, todo o potencial de uma instituição de ensino voltado para a área tecnológica, para contribuir para desenvolver mais ainda o espírito empreendedor e os profissionais aqui da região de Criciúma. Está implantado em todo o estado? Na verdade, nós estamos com esse modelo atuando em São Bento do Sul, né? Estamos atuando também na cidade de Florianópolis, na cidade de Blumenau e agora, por sua vez, aqui em Criciúma. Assim como o diretor Roque falou, é um motivo de muito orgulho para nós, de muita satisfação, trazer o modelo da sociedade. É um modelo pioneiro, é um modelo que nasceu em 1959, com a visão de Hans-Dieter Schmidt, e que é um bem para a comunidade do estado de Santa Catarina, e que nós temos a maior satisfação de estar trazendo para Criciúma, nas modalidades de ensino fundamental, né, ensino técnico, ensino profissionalizante, pós-graduação, né, e todo o modelo Sociesc para Criciúma. A gente só frisa que nesse primeiro momento nós estaremos com pós-graduação na área de engenharia, né? Também com cursos técnicos semipresenciais, ou seja, aquilo que a legislação permite, né? Por parte do MEC e por parte do Conselho Estadual de Educação. Estou aqui com a Aldanei Tavares, que é bibliotecária aqui do Colégio Hernan e também é professora, não é? Que desse colégio que está crescendo tanto, que eu fico tão surpresa, viu? Se Deus quiser, vamos crescer agora com a parceria com a Sociesc, né? Vamos crescer mais ainda, se Deus quiser. Beleza, tu já está há tempo aqui? Eu vou completar 2 anos. 2 anos? Isso. Tu vem da onde? Tu é da cidade? Eu sou natural de Imbituba, mas eu morava em Florianópolis há 22 anos. Mas cresci uma cidade bem diferente, né? Bem diferente, é verdade. Agora, Herman Spitzma para ti. Isso. Herman Spitzma é um colégio que nós começamos com ensino infantil, né? E agora nós estamos em outros patamares, né? Nós estamos agora do médio para a graduação pós, para o curso técnico. Então a gente está evoluindo bastante, né? Graças a Deus. Agora a gente tem a possibilidade de oferecer a Criciúma um ensino técnico de qualidade, graças à Sociesc e à nossa parceria. Eu estou aqui com o senhor Jaime Zanata, que é um dos industriais aqui da nossa região e que faz um belíssimo trabalho, a sua empresa divulga assim para estar presente em quase todo o Brasil, não é mesmo, senhor Jaime? Uma potencialidade incrível, não é? Sem dúvida. Nós buscamos avanços, buscamos tecnologia, que com isso nos dá apoio e segurança para que o cliente volte a comprar. Para o cliente, né? E esse encontro de hoje, através dessa entidade, né? Ela vai melhorar o nível cultural das pequenas e médias empresas, que eles não têm muitas vezes o suporte financeiro, e através de formação aqui, eles passarão a ter um conhecimento melhor, um apoio para a empresa, e que o mundo quer. Escuta, a Sociesc, agora juntamente aqui com o Herman Spitzman, eu acho que facilitou bem para os empresários, para as grandes indústrias, não é? Ah, não tenho dúvida, pode ficar certo que o pessoal tem mais coragem, ou mais segurança a um custo menor do que talvez em outros locais, né? Então, isso vai ajudar o micro e pequeno empresário a ter um início de um caminho positivo, que ele possa competir, né? Com boa qualidade. Então, esse é um grande ponto que nós temos que nunca deixar de lado. Através de formação aqui dessa entidade também, eu tenho certeza que a juventude vão ter mais motivação de alegria de estarmos com a posição dentro de uma empresa que ele gosta, né? Sobe degrau, mas
Ele tem que se formar, tem que buscar quem dedica. E outras coisas, os nossos, as grandes empresas aqui no Sul, no trazer elementos técnicos, esses elementos vão para a universidade dar curso, dar aula, palestras. Então, ele vai semeando um patamar de qualidade, de produção, segurança. É isso aí, conhecimento que gera crescimento, não é mesmo? É verdade, Suleide. Mais uma vez estamos nós aqui, né? Eu, a Daniela, o Colégio Hermes Petman, trazendo novidades para a nossa região, né? Dessa vez é uma parceria que realmente ela vem para ficar, né? É uma parceria que a gente vem buscando já há 1 ano e 2 meses, que vem mesmo sólida, né? Vem mesmo para trazer para a nossa região uma alavancada no processo de educação, né? No sentido de promover mão de obra especializada. Então, nós não estamos trazendo apenas 13 cursos técnicos, pós-graduações, né? Mais de 200 cursos de capacitação. Nós estamos trazendo também desenvolvimento de tecnologia, né? A Sociesc Tupi desenvolve tecnologia para o mundo inteiro, né? Agora eu fiquei sabendo que vocês agora estão subindo tanto que estão deixando de lado as crianças? Não, sabe que as crianças moram no meu coração, né? Já há 23 anos eu iniciei a minha profissão cuidando de crianças pequenas. Mas é tão interessante que hoje nós percebemos que o nosso crescimento se dá com os maiores, né? Então, assim, quando os jovens, adolescentes, têm condições de escolher a escola para estudar, eles escolhem o Colégio Hermes Petman. Isso, para mim, é muito gratificante, né? A gente está aí complementando, né? 23 anos de história. E uma história que iniciou com a Rose, a mãe dela, né? A irmã lá na educação infantil. E foi muito bem plantado, né, Zuleide? Porque olha os frutos que está dando hoje, né? Olha que tamanho que está esta árvore, né? E assim, ó, e como a Sociesc aqui na região sul, toda a cidade, toda a região vai estar ganhando com toda essa inovação, essas novas tecnologias e com certeza a cidade vai crescer. Então o Colégio Hermes Petman aí também contribuindo para uma cultura de paz. 3, 2...